Rondada flick-flack. Dupla pirueta na segunda fase do salto. Quadril um pouco flexionado na aterrissagem. Braço flexionado no cavalo também, a chegada com um passo para trás. Ela tem um pouco de falha de postura do corpo, as pernas muito afastadas na primeira fase. Agora é um salto cujo valor de dificuldade é bastante alto, é o mesmo salto que fez a Feisheng, só que com uma qualidade inferior. Feisheng trabalhou muito melhor, subiu mais, teve mais postura, chegou mais firme. E a coreana fez um salto tão difícil quanto o da Feisheng, mas foi mais pobre em termos de execução. Daqui a pouquinho a gente acompanha mais um salto da Seon Hong, da Coreia do Norte. Ainda temos a britânica Marissa King para se apresentar. Essa é a última prova, a última final de hoje, nesse evento teste para as Olimpíadas. 14.725 é a nota do primeiro salto. Liderando está a Feisheng e em segundo a Ariella Kesslen, da Suíça. E agora é difícil fazer outro salto com um grau de dificuldade tão alto. Rondada meia volta, mortal para frente com meia volta. E ela fez um salto difícil também, mas o mesmo problema do primeiro salto. A qualidade do salto não é boa. Ela não tem muita altura na segunda fase. Dá um passo para trás. As pernas são separadas na entrada. André, quando você fala segunda fase, é do momento em que ela toca o cavalo para frente. Do momento em que ela toca o cavalo até a aterrissagem. É o segundo voo do salto, porque o salto tem duas fases de voo, né? É a entrada. A primeira, que vai da prancha de impulsão até o toque no cavalo, e a segunda, que vai do toque do cavalo até a aterrissagem. E durante essas fases, o atleta tem que realizar o maior número de manobras possível, né? Um grau de dificuldade mais alto possível, com a melhor execução. E todo cuidado, passando o magnésio nos pés, nas mãos, para evitar esses deslizes, né? Porque realmente o atleta fica suado. Olha aí, 14.450.